Como abrir meu primeiro negócio eu ou abrir múltiplos negócios? Pablo, qual que é o interesse de ter uma empresa ou ter múltiplos negócios? Por causa da sua família? Eu não queria ser rico. Eu fui obrigado. Despertei um dia, ouvindo de alguém, pus na conta dos 60 anos. Mas o dia que eu conheci a Carol, fui obrigado. Que eu pensei, eu não posso tirar ela de uma vida razoável que ela tem com os pais dela. E. Levá-la para uma aventura, nada a ver. Conhecia a Carol, tinha 16 anos de idade. Por que de fato nós abrimos empresas? É para ter mais problema? É para ter taquicardia todo dia, meio-dia? É para todo final de mês a gente ficar desesperado para pagar a folha de pagamento? Eu queria perguntar para vocês: por que, que a gente abre empresa? Responda. Para quê? Vamos lá. Quem é que produz riqueza? Responde essa para mim: quem é? Quem, pro, quem que produz riqueza? Só os produtores. A riqueza ela é gerada só pelos produtores. O que significa isso? Significa o seguinte: nós abrimos empresas para quê? Para dar oportunidade para os nossos, para outros e toda empresa abençoa a família, sim ou não? Quando uma empresa está produzindo e comprando de um ecossistema, essa empresa está sendo é, beneficiada, porque o dono ganha com isso. Todo mundo tem emprego, tem renda no mercado, tem imposto. Então toda empresa é algo que todo brasileiro... Na sença, você tinha que falar assim, ó, abre uma empresa para um bebê. Várias culturas têm um primeiro ato quando uma criança nasce. Tem cultura que o pai fuma um charuto quando é menino, no, na Argentina é um putter, que é um taco de jogar golfe, para jogar no green, que é um lugar onde tem a bandeira. E aí assim as pessoas vão disseminando cultura. O que a gente deveria fazer é ensinar a produção para os nossos filhos desde pequeno, treiná-los nisso. Por quê? Para eles não precisarem um dia mudar a concepção. De querer ser funcionário ou querer qualquer coisa, eu não sou contra emprego. Eu também não sou contra você fazer o que você quer, mas eu sou uma voz dessa geração que está gritando e falando assim: ó, não precisa ficar uma vida inteira fazendo a mesma coisa. A mesma forma que eu pego no pé de alguém que é de CLT. Eu pego no pé de uma pessoa que tem uma empresa e fica uma vida inteira morrendo por causa de uma empresa. É o mesmo nível para mim. Eu não sou contra a CLT. Eu sou contra você que é em mais semelhança do criador, potência ilimitada. Você pode fazer o que você quiser, inclusive prosperar, ficar nesse quadro que você aceitou de crença que está te travando. Então aqui são dois motivos que nós vamos nós vamos tratar. Como abrir o primeiro negócio? Vou te dar algumas formas de abrir um negócio. Primeiro, nunca abra. Vou falar primeiro como não fazer. Nunca abra o um negócio por causa de um conselho de um tolo, porque sempre o conselho de um tolo é imediatismo, dinheirismo, presta atenção, e oportunismo. Sempre o um idiota vai te prejudicar, sempre. Todo idiota que ganha 10% do mês vai perder tudo, inclusive a paz. Não existe, assim, não existe nada no mercado que dá 10% ao mês. Os melhores investimentos que eu tenho no banco, presta atenção que eu vou te falar, é 1,2%. Se um cara falar 2, eu acho que ele é o mais louco de todos se ele tiver pagado 2%. É um negócio assustador 2%. Aí você vem me falar que você vai pôr o dinheiro em alguém com 10%. É impagável 10%. Se você pegar um ano inteiro de crescimento, se você der conta de cobrir o que está falando, eu pego todo, toda a minha vida e te dou. O problema é que 10%, você não dá cor de pagar, ué. Você não tem um trilhão, ué. Ou seja, alguém que está propondo fazer uma loucura dessa, ela tá te chamando de idiota. Ela é uma louca e você é um idiota. Por isso que vocês estão andando certinho, dando de mão dada. Mas para que abrir um negócio? Você vai abrir um negócio pensando em primeiro lugar. Em primeiro lugar. O que é um negócio? Escreve aí o que é o um negócio. É uma metralhadora do reino. O calibre da empresa mostra o tamanho do armamento que a pessoa carrega. Tem empresa que é só estilingue, não dá para fazer nada. Você fala, tem empresa que está tão mal agora que você fala assim, tem como você doar uma cesta básica para a família, a empresa está só no prejuízo da cor de doar uma cesta básica. Isso é uma empresa estilingue, não serve para nada. Mas tem empresa que fala: não, pode ir lá que eu dou 40, dou 40 cestas básicas. Estou dando um exemplo. Para ajudar a sociedade, né? Além da geração de emprego, renda e imposto. Só que você está gerando emprego, renda e imposto, você já é brilhante. Quando eu comecei a minha primeira empresa, eu pensava, nossa, eu odeio pagar imposto. Aí, depois que eu virei homem, aprendi que isso é benefício para todo mundo, independente desses ladrões. Seguinte. Nós podemos prosperar o tanto que foi, eu vou roubar 50% segundo as minhas contas. Se você não colocar empreendedor para governar as coisas, gente que entende de caixa, de fluxo de caixa, de coisas tão básicas, de aquisição, gestão e venda, remédio da libertação, empreendedorismo. Então, o empreendedorismo é a coisa mais assustadora que eu conheço. O empreendedorismo gera novas ideias, atrai dinheiro de gente de outra nação, presta atenção. A desburocratização, por exemplo. Todo cara idiota é contra privatização de companhia. Se esse extremo, se a gente fechar todas as companhias, vai virar isso, o que vai acontecer se a gente fizer o contrário? Se a gente tiver muita empresa, eu vou te contar. Vai ter que chamar a mão de obra de outras nações. Bingo, foi isso que os Estados Unidos fez para se tornar a maior nação do mundo. Bingo, foi isso que a China fez e vai atropelar os Estados Unidos. Bingo, é isso que o Japão não faz, por isso que acabou de ser ultrapassado pela Alemanha. Que a Alemanha faz e aprendeu a jogar. O Japão ficava em terceiro, que é o para quarto. Qual que é o problema? Tem um monte de gente doutrinada para não prosperar. Isso freia o crescimento do Brasil. Só que se vocês abrirem empresas e instalarem braços de educação dentro da empresa de vocês, vocês vão treinar pessoas e sempre vai ter gente. Sempre vai ter gente pronta para essa empresa crescer. Pablo, e quando a gente fizer de tal forma que vai acabar as pessoas? Traga as pessoas. Tem 10 países no mundo que falam língua portuguesa. O que que nós vamos fazer? Começar a importar gente, gente de Portugal. Gente de Angola, gente de outros países africanos que falam português. Acabou. E aí o que acontece? Lá você busca quem quer trabalhar. Você cria um processo absurdo e as pessoas vão assustar de ver gente sendo importada para vir para cá. O que eu quero mostrar para vocês? Que se vocês quiserem elevar seus negócios, o Brasil vai mudar. Alguém acabou de falar esses dias que quem prospera e tem uma mentalidade mais elevada é uma pessoa que não vota em vagabundo. Vocês viram, sim ou não? Então essa pessoa deu a dica. O que nós temos que fazer? Elevar a mentalidade do povo. A própria pessoa deu a dica. E você empreendendo, ensinando seus colaboradores a crescerem, a prosperarem. Tem gente que odeia. Tem um monte de capitalista também que é vagabundo, que eles não querem ver seus colaboradores crescendo. Você é tão burro que você não sabe que se seus trabalhadores crescerem, você vai crescer junto com eles. Se eles não crescerem, seu crescimento já foi limitado. Porque crescimento é energia. A energia mais poderosa que existe não é tijolo, não é placa solar, mas é gente. Como abrir meu primeiro negócio? Eu te falei as três formas de você não fazer. Não faça por causa de dinheiro, nem oportunismo. Qual que foi a terceira coisa? Dinheirismo. Isso aqui dá dinheiro. Oh, amanhã tem um colapso. Um monte de gente foi abrir um negócio. Eu, esse negócio eu vi no primeiro dia, falei: esse trem não pega. Alguém falou: tem uma inovação chegando no Brasil. O que, que foi? Paleteria mexicana. Na hora que eu vi, cheirei o um negócio, falei: trem não vai pra frente. Larga de ser pessimista. Eu falei, rapaz, o brasileiro não tem problema com isso. O brasileiro ele não curte esse rolê de picolé de mexicano para pagar cinco vezes mais caro. Esse trem não vai colar. E falei para um monte de gente. Não pega. Resumindo, não tem esse trem, em lugar nenhum mais. Aí alguém fala: não, mas era o ó do Borogodó. Você é bobo, você não tem faro, você foi atrás do que parecia que ia salvar a sua vida. Não é isso. Testa o comportamento cultural das pessoas. Ficar muito caro para não impressionar. Para alguém pagar algo gourmetizado, tem que impressionar. Esse negócio do impressionava, não tinha nada de diferente nessa bosta. O que você deve fazer em primeiro lugar? Para você abrir um negócio, você tem que sentir seu propósito. E uma empresa é a multiplicação do seu propósito. Alguns de vocês têm um propósito de curar o temar das pessoas. Olha só, mexe com roupa para você entender. A parada de curar o temar das pessoas tem muitos negócios que você pode operar. E você vai cumprir seu propósito. Olha que loucura. Só que você pensa, esse negócio aqui dá dinheiro. Deixa eu te falar, todo negócio dá dinheiro. Só que o negócio que tem um tesão, chama tesão, caps look grande, que é tecnologia, esse negócio dá mais ainda. Você quer que eu continue falando o que é melhor ainda ou não? Aquilo que não tem estoque, aquilo que não precisa de infraestrutura, aquilo que precisa só de dados. Quanto mais você caminhar para esse lado, mais próspero e mais em paz você viverá. Por que, que eu preciso de abrir um negócio então, Marçal? Porque está faltando negócio no país. Por que, que tem empresas que valem trilhões, bilhões? Porque a sua não foi aberta. E aí tem um modelo americano invadindo o Brasil, e do qual também faço parte. Eu sou comprador de empresas. Esse é meu lifestyle de hoje. Comprei uma empresa hoje. Mais uma. E não vou parar de comprar nem a pau. Uma atrás da outra. O que, que nós fazemos? Pegamos empresas pequenas e compramos. Compramos o know-how dos funcionários, que os caras não entende quanto que valem as empresas. Compramos o know-how, compramos o banco de dados, compramos um concorrente e aglutinamos para fazer uma grande empresa para vender para um outro grupo que é maior ainda. Esse é o grande lance. Por que abrir uma empresa? Porque uma empresa, eu posso juntar pessoas no mesmo propósito e criar uma turbina de energia. Só que você foi doutrinado para ser um trabalhador para a vida inteira. Marcia, mas eu tenho que pagar minhas contas. Deixa eu te pedir um favor, faça contas maiores. O trabalhador não paga conta de parcela de Porsche. Nenhum nível dá conta de pagar parcela de Porsche. Arruma gradativamente contas mais caras, quem você vai ser obrigado a mudar de frequência. Aí você vai abrir um negócio. mas, mas é muito sofrido. Eu gosto de ir meu trabalho. Eu também gostava de ir meu trabalho. Eu era atender de call center, trabalhava 5 horas e 20, 6 horas e 20, trabalhava numa cadeira confortável, ar-condicionado, não pegava uma gota de sol, tinha duas pausas de 15 minutos. Nossa, eu estou te falando, na época era top. Então, essa, esse evento aqui hoje é para dois públicos. Público 1. Um, Abra uma empresa. Quem é que é a CLT? Levanta a mão. Baixa a mão e põe a data para sair. Vai, vai, põe a data. Tchau. Não, eu ganho 50 mil. Uh, lá vai, então. Vamos desmontar essas teorias de vocês. Se você ganha 50 mil por mês, você vale 500. Quando eu pago 50 mil para uma pessoa, ela está fazendo a energia de 50 e eu estou ficando com 450. Significa que você pode só aprender a fazer o que eu estou te pagando e ir embora. O Tiago deve zap aqui, ó. Um caso famoso, ele era funcionário, viu um problema, criou uma empresa, voltou aqui depois de três anos, sentou na minha frente, dois anos depois, senta na minha frente e está me vendendo uma empresa de 50 milhões, eu tive que comprar. Por quê? Porque nós fazemos grandes lançamentos, eu preciso de um robô que faz aquilo que ele tem. E aí, meu amigo, não tem nem choro. O cara era meu funcionário. Ele, funcionário, ele não ia dedicar a vida dele igual ele dedicou. Ele deu a vida dele acreditando nisso. Então, o desafio de vocês que estão assistindo agora é abrir uma companhia. Mas só como é que abre? Teste modelos. Ao invés de abrir uma empresa e falar, quero começar essa empresa, comece um negócio. Valide o um negócio. Depois parte para esse negócio de empresa. Vocês fazem as coisas tudo trocada. Primeiro a gente testa as coisas para depois a gente mexer com qualquer outra motivação. Primeiro tem a ver com propósito não com dinheiro. Vocês colocam o dinheiro na frente, vários de vocês mexem com coisas que vocês odeiam. Ou é trabalhando para os outros, é no seu próprio negócio. Tem gente que toda hora fica perguntando para mim assim, cara, o que, que eu faço? Eu não gosto de fazer isso. Simples, deixa de fazer. É, mas paga minhas contas. Ah, mas de novo, vocês parecem escravo. Vai ficar assim até quando? Não, eu não quero. Então vira o jogo logo. Eu consigo multiplicar várias pessoas para fazer. A companhia andar sem eu nem saber o que está acontecendo. E é isso que eu sei fazer muito bem. Eu sou um treinador. Eu sei delegar. Eu não tenho insegurança igual a você. Por que, que a sua empresa é uma merda? Porque você é inseguro. Você não dá conta de treinar nem de delegar. O fato de você não delegar é porque você é inseguro. Não tem tesão nenhum e tem uma empresa onde você trabalha mais que todos os funcionários juntos. Vários de vocês estão magoados de ser empresários. Já culpa o governo que não ajuda. Seu funcionário é tudo ruim, mas você tem que saber. O governo foi você que deixou, o funcionário foi você que contratou. Aceita a verdade. Você não se esforçou bastante, porque você acha que o fulano merecia, o outro era o um cão. Aí você falou: foda-se. Então, você colheu, é seu. Fica aí, ora só para abençoar. Eu ora abençoando. Às vezes dá até uma dor no peito assim, mas eu falo: abençoa esse demônio. Aí eu falo: mas demônio não tem como ser abençoado. Eu falo: não, Deus, tem misericórdia de nós. Pablo, e esses empregados? Deixa eu te falar. Você sempre tem que estar contratando gente dependendo do tamanho da sua companhia. Anota esse código aí. Eu sou especialista em RH. É uma das poucas coisas que eu sou especialista. Fiquei quatro anos em recrutamento e seleção. e Eu acho que é uma das maiores características que eu tenho como pessoa que me fez prosperar muito. Saber escolher gente, escolher colaborador, sócio, alguém para casar.